Oi, gente. Gente, vou fazer um vídeo aqui bem rapidinho. Só vou tirar esse esmalte. Eu não queria, mas ele tá muito lindo. Mas é porque mais tarde eu vou pintar ele de novo. Esse é o esmalte que é o neon da Novo Toque. E faz tempo que eu tenho ele, mas eu ainda não tinha usado. Essa mão tá sem esmalte, só com base mesmo. E agora eu vou tirar esse esmalte e vou fazer hidratação nele. Eu tô usando acetona, tá? Eu usei a base de cravo, que eu amo. Eu passei 3 camadas de verde, eu acho que cobriu melhor. E esse é um verde muito lindo, ele tá muito lindo mesmo. Tô com pena de tirar, mas eu tenho mais 3 cores pra fazer, então. Quero terminar esse vídeo hoje pra me editar, porque é muito chato pra editar, gente. Vou apoiar aqui. Aqui anda chovendo. Aproveitar a claridade do dia. Eu gosto de pintar as unhas e quando eu tirar, eu gosto de hidratar elas bastante. E como eu só vou pegar em louça mais tarde, não tem problema de eu tirar agora. A unha tá redonda. E aí, o que é que vocês estão fazendo? Olha minhas unhas, tudo. Olha que ficou linda. Vou tirar o esmalte das duas mãos.
enquanto eu pinto uma, a outra fica hidratando. Ó, como eu limpo a parte de baixo da minha unha, tá? Eu boto um algodão. Vou limpando a parte de baixo. Minha unha fica bem limpinha. Gente, esse palito ali é maravilhoso. Olha, várias funções. Gosto de limpar bem. Gente, é sempre bom tirar, tipo, você não tem tempo. É tirar uma hora. É, tem que chegar do trabalho. É pra cuidar das unhas. Assim elas vão crescer saudáveis. Ó, aqui eu já limpei. Unhas limpas. E vou usar, deixa eu tirar isso, a mesa, eu tenho que limpar a outra mão. Tenho que tirar o esmalte da outra mão.
Engraçado que eu tô com as mesmas manias que eu fazia quando eu era. Quando eu tinha as unhas longas, que eu não uso as unhas, né? Pra ficar com ferramenta. E a gente cria esse costume, essa adaptação. Mesmo com as unhas curtinhas, isso ajuda muito a não quebrar a unha. E eu quero mostrar pra vocês a evolução das minhas unhas. É. Que é simples. Se eu posso, todo mundo pode também. Amanhã é dia de lavar roupa na mão, então. Hoje eu vou deixar. Vou hidratar bastante as unhas e a cutícula. Vou pintar. E amanhã eu vou mexer com água, sabão. Pesadão mesmo. Uma última camadinha de acetona. Dá uma enxugada. Era pra estar passando creme, gente, pra. Eu só vou mesmo. Só tirei mesmo esmalte e a base. Era pra ter trazido pra cá o meu creme para as cutículas, mas eu esqueci. Ó, minhas unhas. Agora eu vou passar, gente, o óleo de alecrim. Eu sempre recomendo vocês usarem. É um óleo que ajuda no crescimento, no fortalecimento das unhas e cabelo também, tá, gente? Pode usar no couro cabeludo também. Agora eu vou passar nas unhas, que mais tarde eu vou pintar, eu vou tirar, eu vou pintar e vou tirar. Só pra elas não ficarem muito ressecadas. Mas, geralmente quando eu faço isso, na semana eu faço à noite. Antes de dormir. E eu gosto bastante disso. Eu passo bastante nas cutículas, deixo a unha bem lambuzada. Esse é um óleo que ele é um óleo mesmo, óleo de azeite. Um alecrim. Ele não seca. Então, se você não quiser se lambuzar, é melhor não passar. Tem outros que são ótimos, que não lambuza. Mas esse lambuza. Olha, ficou bem lambuzada. Isso daqui, gente, é maravilhoso pra ajudar no crescimento. Quem tem problema de crescimento nas unhas. Ó, a partir do segundo mês de cuidados e até o quarto, você não vê suas unhas crescerem. Crescer, na verdade, elas crescem e quando você vê já tá enorme, olha. Essa daqui tava bem pequenininha. Então, ela cresce com a ajuda dos óleos e as massagens ajuda bastante. Acelera o crescimento, né? Estimula a circulação sanguínea nas cutículas e estimula o crescimento. Isso eu aprendi comigo mesma, testando em mim. Foi a que me ajudou nesses quase 2 anos de cuidados nas unhas. Tem
Tem outro outros óleos também que não. Não ficou lambuzado, que seca logo. Já eu dei a dica aí pra vocês, tem nos vídeos. E é maravilhoso. Eu coloquei nesse vidrinho pra ficar mais fácil de usar. Então agora, gente, eu vou fazer massagem circulares nas unhas e na cutícula pra absorver e estimular a circulação sanguínea. E ajudar a hidratar também, porque minha cutícula, como eu tô tirando com acetona, ela tende a ficar mais ressecada. Aí eu dou essa massagem, dá aquela breve esquentadinha. Coordenação motora a gente não tem nessa mão, então pode fazer assim também. Massageando bem as cutículas. Quando você sentir que dá aquela esquentadinha por causa do movimento, tá ótimo. Não precisa massagear muito, mas se quiser, melhor ainda. Olha, a unha fica assim. Lambuzadinha. E assim que ela ficou forte. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. É apenas um vídeo que parece meio repetitivo aqui, tanto no Instagram como no YouTube. Mas o que eu quero mostrar mesmo pra vocês é a evolução nas minhas unhas, a evolução do crescimento. Que eu tô ajudando vocês, a quem quer ter unhas fortes ou pequenininhas mesmo, também na minha. O tamanho é você que escolhe. E é isso, eu quero mostrar mesmo só a evolução do crescimento das minhas unhas. E tchau, boa tarde a todos.